Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Mitchell, um filme estreou em 2014. É um filme que tem Steven Seagal, jogo, jogada de sorte. Um filme de ação e suspense estreou. Filme estreou em 2014. Filme que tem Steven Seagal. Jack Daniel é um jogador de poker profissional que se envolve em um jogo perigoso, arrastado para uma vida de dinheiro e poder. Ele terá que apostar alto quando percebe que fez parte de uma trama que pode lhe custar a vida. Jogada de Sorte é um filme estreou em 2014, um filme de ação com suspense. No elenco desse filme tem o Steven Seagal. Você curtiu essa notícia, que é um canal que dá notícia de filme série. Se inscreva no canal, vai ter mais notícia de filme série. Até a próxima e tchau!